Boa noite, voltamos aqui ao vivo do terceiro Salão do Livro Político. Essa é a nossa última entrevista do último dia do salão. Eu diria que a gente fecha aqui com chave de ouro, para usar uma expressão já muito batida, porque recebemos aqui o ex-ministro e presidenciável Ciro Gomes. Ciro, obrigado por receber, por nos atender nessa entrevista. O Ciro daqui a pouco vai falar aqui para uma plateia no Tucarena. Então vamos tentar aqui ser bem objetivos. Eu quero dizer, Ciro, você imaginava um resultado diferente do que está acontecendo hoje no Tribunal Superior Eleitoral? Imaginou que existiria alguma chance do Temer ter sido cassado pelo tribunal? Boa noite, Sérgio. Um abraço a você. O privilégio é meu de atender o convite, para mim é uma convocação desse espaço que vai sendo praticamente um dos últimos espaços onde a democracia brasileira pode respirar, que é a Carta Capital. Quando a dinâmica começou, havia para mim quase uma certeza de que o TSE cassaria. Mas o que as pessoas talvez não saibam, porque é tanto escândalo, com tanta luz, com tanto calor todo dia, mas o Temer manipulou com o Tribunal Superior Eleitoral. Ele mudou a composição durante o período, e essa é a tragédia de um golpe, né? De um golpe produzido por uma quadrilha que não tem nenhum tipo de escrúpulo, nada de republicano. Então, o Tribunal Superior Eleitoral iria caçar a chapa por algo ao redor de 6-1, né? E o Temer tirou 2 e conseguiu manipular mais, e de maneira que hoje a probabilidade é que seja um 5-2 em favor dele. Agora, isso muda o quê na crise política? Quer dizer, esse tempo que Falta ele um ganha? desfecho, porque a sensação que nós todos temos na sociedade brasileira, mas mais nós que temos responsabilidade com o destino do país, é de que o mandato dele já se exauriu. É um mandato sem origem, estava mais ou menos nas minhas previsões que ele tinha ali um tempo para executar e entregar a agenda plutocrata. Ele não foi feito presidente da República pelos belos olhos dele, né? A elite brasileira toda sabia que ele é um marginal, né? Toda sabia que ele estava envolvido em todos esses escândalos. Nenhum desses é novidade para mim. Ele me processou quando eu já denunciei há 8, 10 anos atrás, malversação no Porto de Santos, enxerto de medidas provisórias, sociedade com Eduardo Cunha. Tudo isso eu já tinha denunciado. E agora, não tendo esse desfecho, nós vamos ficar com uma presidência agônica. E isso é terrível, porque a economia brasileira, ao contrário da última grande mentira dele, ainda está em processo grave de depressão. O desemprego praticamente nada reverterá, né? Vai a 15 milhões de pessoas. E a sensação do povo, não é, pedindo por uma saída, não será atendida, porque o mundo político brasileiro, especialmente essa coalizão, né, de PSDB, PMDB e Democratas, essa coalizão simplesmente esqueceu que é uma nação. Ver possibilidade do PSDB desembarcar. Será a complementação da canalhice suprema, porque eles são os grandes responsáveis por esse golpe. E agora, na hora que o barco parece estar afundando, eles saírem, eles serão o que todo mundo já sabe, ratos. E a saída é uma saída fraudulenta para tentar simular para a opinião pública que eles têm algum respeito à sua memória de decência, ao seu discurso, né, de modernidade econômica, que virou uma grande fraude, na medida que nós estamos assistindo na prática essa coalizão assaltando o Brasil, né? O que você imagina que aconteceu no âmago dessa coalizão para que uma parte dela tenha se voltado contra o Temer? Primeiro, o tempo que ele tinha. Três movimentos fizeram o golpe. Não necessariamente se reuniram, mas havia uma convergência de interesses para derrubar a Dilma. O primeiro movimento tem a ver com o fim da Lava Jato. E isso é uma importante fração do mundo político de A ao Z que queria. Parte importante acreditou que, com o Temer na presidência, tendo coragem de nomear um ministro da Justiça partidário, tendo coragem de mexer nos tribunais, tendo coragem tal, e vai nomear o Procurador-Geral da República em setembro. Isso a sociedade brasileira precisa saber: se a gente não tomar uma providência, esse cidadão vai nomear o novo Procurador-Geral da República. O que é uma profunda vergonha, não é, para um país com as nossas características. O presidente respondendo a um inquérito por formação de organização criminosa, por quadrilha, por corrupção, nomear o Procurador da República, que é o encarregado de fazer a representação contra esses crimes ou de vigiar a tramitação, dado que aparentemente daqui até lá já estará tramitando essa representação.
Então o primeiro movimento se frustrou com ele, ele não entregou o fim da Lava Jato. A Lava Jato recrudesceu e começa a atingir centros nevrálgicos da plutocracia, do baronato brasileiro. Se o Palocci de fato fizer uma delação premiada, vão entrar os bancos, vai entrar a Rede Globo, vai entrar uma porção de interesses agora centrais ao Brasil que manda real. O segundo é o controle do centro orçamentário para gerar excedentes e fazer a receita pública, né, ser desviada para o saco sem fundo da dívida. Dois erros graves: aumentou em termos reais os juros e perdeu o passo de recuperar, e despencou a receita. E saiu, ele, Michel Temer, saiu fazendo concessões, né, dando dinheiros e perdões de dívida, etc, etc, de maneira que o buraco fiscal primário brasileiro esse ano provavelmente será de 150 bilhões de reais. Então também traiu esse epicentro do segundo. E o terceiro é a agenda internacional. Né? Essa ele entregou com certa brevidade, porque o povo não presta muita atenção. Mas ele já acabou com a lei de partilha, está avançando para eliminar o conteúdo nacional, entregando o petróleo, e desmontou a presença do Brasil nessa alternativa de política externa, que são os BRICS. Né? Mas esses dois grandes interesses, mais o fato dos gangsters da JBS serem um dos três maiores financiadores da Globo, explica por que nós estamos vendo essa fissura. Agora, uma eventual queda do Temer e uma eleição indireta via Congresso, esta eleição seria capaz de conduzir esse país até 2018? Poderia, se houvesse um mínimo de compostura, e não há. Essa é a minha angústia. Né? Nós hoje tiramos no PDT a posição de lutar por eleições diretas, nós consideramos isso uma obrigação, mas eu vejo com muita dificuldade um Congresso que é, por sua maioria, de golpistas e salafrários, não é? Abrir mão do poder de empolgar a presidência da República para promover um grande fim de festa, acreditando que o povo vai ficar quieto em casa, como lamentavelmente, salvo aqui e ali manifestações relevantes, nós precisamos chamar o povo para a rua, esquentar os protestos, sabe? Por que não está indo? Eu acho que o povo brasileiro está com a sensação de que todos somos iguais, porque isso também eles estão querendo provar. Há um enorme esforço para tentar igualizar todo mundo, de maneira que hoje praticamente nada que é sadio na sociedade quer se acompanhar de político de nenhum partido. Ou se acompanha apenas daqueles políticos que aceitam ir para um gueto, não é? De reverberar demagogicamente essas interdições. E aqueles que têm a ver com a questão do país mesmo, que têm experiência, enfim, que já manejaram a administração pública, esses agora parecem ser personas inconfiáveis até que se prova o contrário. Isso se deve à frustração com o Lula, e com a frustração com o Aécio. Não é pouca coisa que se abateu sobre o nosso povo, não. Agora, Ciro, voltando à questão, quer dizer, um governo eleito indiretamente, no fundo, só prolongaria essa agonia, né? Sem dúvida. E hoje, a preço de hoje, quem estaria eleito seria o atual presidente da Câmara, que também é investigado na mesma operação Lava Jato, pelas mesmas razões, que não tem nenhuma vivência, mas que está incensando ali o baixo clero, que se movimenta por migalhas fisiológicas e corruptas. Infelizmente, é uma tragédia enorme essa que se arrasta no Brasil. Agora, Ciro, quer dizer, olhando um pouco hoje essa votação no tribunal, me chamou particularmente a atenção uma disputa entre o Rema Benjamin e o Gilmar Mendes, porque o Benjamin expôs a incoerência do nosso amigo Gilmar Mendes, que em 2015... reabriu esse processo com um argumento e agora usou o argumento contrário para tentar barrar, né? Quer dizer, isso mostra um pouco também de como a justiça também deixou de cumprir seu papel nesse processo. Para não entrarmos em pânico, nós precisamos ressalvar a instituição justiça, judiciária. Mas o que eu tenho assistido a partir, por exemplo, desse tipo de comportamento do ministro Gilmar Mendes me deixa gravemente inseguro com relação ao Estado de Direito Democrático, que não temos mais. Isso não é razoável. E tudo isso supõe que nós, do povo, somos imbecis, incapazes de ter memória. Porque se fosse a Dilma, quando ele ressuscitou, depois de terem sido aprovadas as contas, ressuscitou com os depoimentos de delação premiada daquele camarada da UTC, com o camarada não sei de quê, e agora dizer, e lidera e ganha, né, a tese de que delações não podem entrar nessa dinâmica, porque alcança o Temer, com quem ele confraterniza sistematicamente. Né? É uma coisa chocante. Para um cara com a minha formação, é uma coisa absolutamente chocante. E você vê alguma possibilidade desse julgamento no TSE separar a chapa? Nenhuma.
para que haja esse consenso, eles vão simplesmente declarar improcedente a ação, por 4-3 ou por 5-2, que é o meu palpite 5-2, né? Dado que o Michel Temer botou dois ministros lá. Tem uma próxima greve marcada para esse mês, né? As manifestações vêm num crescente, mas há uma sensação também de que ela acabou associada ao mesmo grupo que combatia o impeachment. Onde é que está aí faltando o diálogo para ampliar essa base? Eu digo quase que pelo amor de Deus ao povo brasileiro, né? Pelo amor de Deus, o que está acontecendo não é contra nós que estamos aqui de gravata. Né? A agenda é para arrebentar com o mínimo de dignidade do trabalho como expressão do valor da pessoa humana. Há uma manipulação absolutamente extraordinária para a entrega do Brasil ao estrangeiro. Querem revogar a lei que proíbe estrangeiro de comprar terra no Brasil. Estão dilacerando a Petrobras, que é o último lugar por onde a gente pode tirar um excedente de riqueza para emancipar os filhos da classe trabalhadora. Pelo amor de Deus, né? Desconfiem dos políticos, mas atenda o seu sindicato, atenda o seu grêmio estudantil. Dia 30 nós temos que ir para a rua e esquentar o debate. Só isso é que pode produzir o milagre de mudar essa tragédia que se abate sobre a nação brasileira. Dessas reformas todas e todas as intervenções que estão sendo feitas, qual você considera, se é possível classificar dessa forma, a mais nefasta e mais do que isso? A que vai ser mais difícil reverter num próximo governo? A mais nefasta é a forma com que está se fazendo, tentando fazer a reforma da Previdência, porque ela tem status de legislação constitucional. A outra mais nefasta já está consumada, mas será tão explosivamente insustentável que acredito que será relativamente possível reverter, que é aquela que tabelou os gastos com saúde, educação e segurança pelos próximos 20 anos. A população não viu, não prestou atenção, a grande mídia manipula o tempo todo, mas é assim que estão as coisas agora. O senhor Michel Temer meteu uma norma na Constituição que revogou a Constituição de 88. Pelos próximos 20 anos, o Brasil está proibido de melhorar o hospital, de melhorar a saúde, de melhorar a educação, de abrir vaga em universidade, de expandir qualquer elemento de segurança pública, e nada foi feito para impedir a montanha de bilhões de reais que vai para os barões do juro e da especulação financeira. Agora, Ciro, saiu esses dias uma nova pesquisa que coloca o Lula aí com vencendo no primeiro turno e tal. Você recentemente voltou a afirmar que não é uma posição nova sua, que acha que o Lula se candidatar não seria uma boa alternativa neste momento. Por quê? Eu explico. Né? O Lula nunca ganhou eleição no primeiro turno, nenhuma vez. Por que ganharia depois desse imenso desgaste, desses erros extraordinariamente graves para o país, que foi escolher o Michel Temer, escolher a Dilma sem experiência, impor a Dilma a nós outros, seus aliados, impor o Michel Temer, um sem voto, corrupto, como todos nós já sabíamos, o Lula e eu sabíamos, cansei de dizer isso para ele. Se depois desses erros todos, o Lula acha que vai chegar numa eleição, né, e vai poder propor alguma coisa? Infelizmente não há essa margem. Justa ou injustamente, parte é justa, parte é injusta. Na hora que o Lula entrar, ele passionaliza o ambiente imediatamente. A eleição não será uma escolha de alternativas de futuro, de desenhos novos, de modelo de desenvolvimento, de novas premissas, novos arranjos políticos e tal, novo projeto que é o que o país precisa. Vai ser ódio ou amor, paixão ou rancor em relação ao Lula. E isso não é o que o Brasil precisa. Quando você tira o Lula dessa equação, as candidaturas do centro do campo progressista, né, enfrentam uma certa dificuldade. Eu sou mesmo, oscila num patamar ainda, obviamente é muito cedo para falar sobre tudo ali. Como é que é possível conquistar, vamos tirar o Lula do cenário, como é que vai ser o discurso para conquistar esse voto, esse eleitorado? Veja, nós do campo progressista, que respeitamos o povo, não podemos estar replicando esse instrumento de manipulação de opinião pública que é pesquisa. Uma pesquisa no Brasil custa uma fortuna. A CUT é do PT. A CUT está pagando essa pesquisa a serviço do interesse do PT, divulga na conveniência do PT. Aí a Datafolha faz pelo PSDB. Todas as pesquisas são tucanocêntricas. Se você reparar, todas as pesquisas são tucanocêntricas. Elas deixam o Lula, nunca experimentam o cenário sem o Lula, aí troca o Alckmin, troca o Aécio, troca o Dória, sempre é mudando o cenário para tentar ver e tal, e dividir o resto e tal. Então é preciso que a gente... Vamos ver se é possível ter uma democracia nesse país.
Eu não estou dizendo que eu sou favorito, eu sei o que é que me espera. Já disse um milhão de vezes que ia pensar mil vezes antes de ser candidato. Não sou inocente, um cara que pensa o que eu penso, que fala o que eu falo, que conhece os números da onde a molecagem, né, que assalta esse país, né, está fazendo há tantos anos e agora de forma agravada, e com o Lula foi uma dinheirama monstruosa. Nunca se ganhou tanto dinheiro na especulação financeira como o Lula, com o Lula. E aí vem agora alguém me dizer que isso é progressismo para o país? Bom, se for isso, eu cumprirei minha obrigação. Não estou dizendo que você falou, não. Nós somos induzidos todos, e repare bem, em 89 eu votei no Covas no primeiro turno, eu já era prefeito de Fortaleza. E votei no Lula no segundo, eu tenho clareza de que lado eu estou. Em 94 eu ajudei a fazer o Real, o PT ficou contra. Eu ajudei, fui ministro do Itamar. E o Lula ficou contra, eu ligando para ele dizendo, isso é uma coisa séria. Ajude também, assuma medalha esse negócio de dizer que é só o Fernando Henrique e tal. Me licenciei do PSDB. Enfim, ficou contra. Rompi com o Fernando Henrique em 95. No primeiro ano dele, do governo dele, fui embora para o estrangeiro. Depois vim candidato, no segundo turno de 2002, fui candidato a presidente, votei no Lula. Depois sofri uma rasteira do Lula com o Eduardo Campos e tudo bem, voto vencido, votei na Dilma. Achando já, como eu achava, uma coisa temerária. Sem trocadilho, botar uma pessoa inexperiente, cuja primeira vivência política é a presidência da República, ainda mais com um bandido como Michel Temer na vice, cansei de dizer, mas votei, botei o dedo no nariz e votei. O Ceará deu 2/3 dos votos contra a Dilma. Que é isso? Eu só sirvo para isso? Alguém vai me confundir agora? Que é aquilo que a petezada gosta de fazer. Que se arrebente o PT, se amarre com o PSDB e vão os dois para baixo, para caixa prego, que é o que merecem. São iguais. São iguais, rigorosamente iguais. Agora, onde é que está, quer dizer, para recuperar a esperança, para recuperar o ânimo, a confiança? Projeto. Um bom diagnóstico da crise, todo mundo deve exigir. Porque esse negócio de deixa que eu chuto, o não político, o amoralismo de goela, isso tudo é para excitar a zanga do nosso povo. Agora, o que pode nos coesionar e nos tirar dessa grave tragédia que nós estamos vivendo é um projeto com começo, meio e fim, que comece de um diagnóstico correto do que está acontecendo com o Brasil, por que nós não crescemos, por que não criamos emprego, por que os salários estão diminuindo, por que a política pública está colapsando e quais são as pistas que nós queremos fazer e o que são os desafios para fazer. Porque só vai fazer quem fizer o povo entrar na jogada. Não duvide disso, porque o Brasil tem margens fantásticas para resolver o problema. Mas se mudar o pacto. Tá? Agora, Ciro, outro ponto também que é importante. Quer dizer, o que a gente viu nesses anos aí, o que se chama de judicialização, na verdade é um crescimento da força das corporações. Né? O que nós vivemos hoje em comparação com 64 é que você teve um golpe ali, a moda antiga, tradicional, militar tomando poder. Você vive uma outra fase, que é um poder exacerbado, das corporações, principalmente das corporações policiais jurídicas, diante de um executivo e um legislativo enfraquecidos, né, dentro de uma aparente normalidade democrática. Ou seja, o que um próximo presidente será capaz que é preciso ser feito para retomar a proeminência da política, do poder... É preciso restaurar a autoridade moral da chefia do Estado brasileiro. Parte importante do que está acontecendo no Brasil é o fato de que nós temos presidentes que não têm a estatura moral. Você imagina, se você começa a entrar numa lógica, né, de um lado apego a luxos da burguesia, de outro lado, né, ao desfrute, né, e não sei o que e tal, quando na pura e desbragada corrupção, se você loteia a república, né, já sabendo que o loteamento vai ser para os outros roubarem, você não tem a menor condição moral de enfrentar, por exemplo, uma liminar aberrante, injurídica, inconstitucional e violenta, sob o ponto de vista institucional, como aquela do Gilmar Mendes, que proibiu a Dilma de nomear o Lula ministro. Aquilo, como foi frontar a Constituição, era de não ser obedecida, pura e simplesmente. Com respeitosa comunicação ao Supremo, de que por violar frontalmente a Constituição no seu artigo tal, que afirma a interdependência e a harmonia entre os poderes, e que é franquia livre de nomeação pelo presidente, seus ministros, no presidencialismo, aquela atitude foi absolutamente nula, de origem. E isso que aconteceria imediatamente, você tem um grande debate, que até o Renan foi capaz de fazer, e a Dilma não fez. Essa é a questão. Se você nomeia ministros, né, porque é partidário,
porque não tem autoridade e chama ministro pelo prenome. E você vai fazendo. A Polícia Federal agora faz o que acontece, se exibe, dá declaração, Ministério Público dá declaração, política, e não sei o que, não acontece nada, você não confronta. Isso é uma tarefa política, não é uma tarefa regulatória, é uma tarefa política. Agora, Ciro, muita gente defende uma Assembleia Constituinte. Primeira pergunta, você acha que a Constituição de 88 precisa ser reformada? E se uma Assembleia Constituinte... Esse é um grande erro da nossa tradição direito positivo lusitano. Nosso problema não é a norma, essa Constituição é muito novinha. Muito novinha. O problema é que quando os políticos se despedem do povo, quando acaba a eleição, eles se reúnem cercados pelos lobbies, grupos de pressão e corporações. E aí fazem um desenho que não consulta a realidade do país. Então você tem uma Constituição que já desde a origem, tem textos meus, ela é um atentado à aritmética básica. Certo? Ela não fecha a conta. Mas não é essa a grande questão. A grande questão é que ela é principiológica. Então você diz assim, que o salário mínimo tem que ser garantido de maneira que garanta todas as necessidades básicas de alimentação, vestuário, moradia, não sei o que e tal, ainda tem o despudor de botar uma vírgula e dizer, e lazer. Então, é uma construção principiológica. E se você fizer outra principiológica, vai dar na mesma contradição. Percebe? Nosso problema não é esse. Porque não há uma engenhoca que substitua um cidadão treinado democraticamente na defesa dos seus direitos, no estabelecimento de uma vinculação eficaz entre o seu voto e a conduta do seu representante. Isso é o que falta ao Brasil, mas falta porque não temos democracia. Tínhamos 27 aninhos de democracia, do seu ponto de vista eleitoral, já está interrompida. Até mesmo um sem voto, corrupto, chefe de uma máfia de gangsters, governando o país, com o assentimento dos tribunais superiores. Ciro, para a gente terminar, você acha que essa crise política barra o avanço das reformas ou não? Eu acho que crise política, mas aquela greve do dia 28 passado, nós vencemos a parada, ou pelo menos ganhamos uma etapa importante no enfrentamento dessa agenda antipovo, antinacional e antipobreza, especialmente, antitrabalhador. Porque o povo foi para a rua de uma forma muito expressiva. Por isso é a única saída que eu confio que pode acontecer. Ciro, muito obrigado. Quem nos acompanhou, muito obrigado. Daqui a pouco o Ciro vai falar aqui para uma plateia no Salão do Livro Político, no Tucarena. Muito obrigado por aceitar nosso convite. Obrigado a todos. Boa noite.